Rydell. Shit. I know that look. How bad was it? We came in first! Yes! It's that baby powder. Huh? Oh, I forgot the best part. You'll never guess who got Yaz to throw down for the car. The kid? Speedy challenged her to put the car on the line. It's ours if we beat her in the grand. Huh. No shit. She's rattled, boss. Vamos começar aqui o nosso terceiro episódio da série de Need for Speed Unbound, bem resumido, tá? Nós vamos fazer a primeira semana, tentar fazer em uma hora a primeira semana. Ó, agora o objetivo nosso é um carro a mais, tá? O carro que eu vou modificar é esse carro aqui, que é muito top na classe a mais. Vou colocar esse eco aqui de 10 mil. Hey, the car's looking pretty powerful. But we can always add more, especially if you want to win. Ain't no prizes for last place, Speedy. Vou colocar esse nitro aqui. Vou colocar esse turbo aqui, compressor. Vou colocar esse pneu de 20 mil. Suspensão de estrada. Ah, dá pra colocar o diferencial também. Deixa eu configurar a digeribilidade dele aqui logo. Agora é estilo, né? Olha, eu vou trocar a carroceria dele. Eu gosto muito dessa aqui, ó. Vou colocar essa roda aqui, mano. Aumenta o tamanho. Colocar atrás também. Vou botar esse escapamento aqui. Pô, vou colocar esse difusor aqui que fica muito louco. Eu vou colocar essa peça aqui, né? O retrovisor. Vou colocar esse design aqui, gente. Aqui tem como colocar auxiliares, né, cara? Gente, eu vou colocar esse negócio aqui que a polícia demora duas vezes mais pra me encontrar. Cara, eu vou colocar esse kit de reparo aqui, mas eu não entendi muito bem como é que ele funciona, não. Beleza, nosso carro tá mega preparado pra participar dessa série aqui, tá? Então vamos começar logo aqui durante o dia. Vamos fazer essa corrida aqui e já voltar pra casa. All units, this is dispatch. Be advised, extra units will be out on the streets today. Exactly what we need. Some backup. Hey, Speedy. How's it going? All good. Looking forward to getting out there again. Hey, that's what I like to hear. So, on that, there's some big money events this week if you've got your A-spec car up to scratch. I love big money. Who doesn't? And you're gonna need more than one ride. The Grand is the big leagues. Four races, four cars. So, no harm collecting now. Collect more whips? Oh, I can do that, believe. Aw, look at my little Speedy. I love this confidence side of you. But also, less talking and more driving very fast. You really do have a way with words, Tess. Stay safe out there. Oh, and don't forget after the qualifier last night, cops are out in force. Beleza, gente, vamos entrar aqui nessa corrida aqui, ó, valendo 12 mil. Esse carro é muito bom de aceleração, mas a final dele, ele atinge a velocidade máxima muito rápido. Vai dar pra gente fazer rapidão, graças a esse a grana, né, que a gente tá conseguindo. Dá pra gente aproveitar melhor com a grana que a gente tá tendo. Nossa, ele tá limitando muito rápido, eu vou ter que dar um jeito, hein. Pelo menos a aceleração tem, né. Eu vou tirar o freio. Bora, bora, bora.
próximo campeonato agora a gente vai ganhar um Ford, né? Aquele Ford lá, todo mundo vendeu ele. O carro é manco, infelizmente. Esse carro aqui vira demais, tá doido? Vira e acelera muito rápido. Beleza, manos, vamos embora porque só teve uma corridinha, né, da classe A mais pra gente fazer, o resto é classe A. E eu quero aproveitar esse carro aqui nas corridas classe A mais. Vamos entrar aqui na casa. Vamos ver, acho que eles vão falar alguma coisa aqui, né? Eles sempre falam. Hey Rydell, you watch my post of the kid throwing down over the car? Yeah, create a profile for the garage so I can watch it. Rydell's Rides 1. Somebody else already had Rydell's Rides? No, why? What's with the number 1? Because we're number 1. Okay. I guess that works. Anyway, so what did you think? Jasmine and the kid beefing over the car. Dope, right? Yeah, dope. Vou tirar esse freio aqui. Cara, eu vou colocar 8 velocidades pra ele marcar 285 km/h. Vou colocar o neon verde no carro, hein? Olha lá, ficou bonito, né, com o neon. E aí, neon? Deixa eu ver aqui, ó. Tem corrida valendo dinheiro aqui, ó. Vamos fazer essa a mais aqui e vazar fora, Zé. É corrida de circuito? Beleza. Hey, kid. Listen, Rydell, about that video. Is that really what Jasmine thinks of me? Fake father shit? That this whole thing was an act? I don't know, but it's not what I think, okay? Okay, kid. I hope not. Of course. Look, Rydell, you get any more links, don't watch them. And if you do, trust me, never read the comments. Got it. Let's not give her the satisfaction. We ain't about to let her beat the garage, right? Damn straight. Good. You keep doing what you're doing. Remember, pimp it. Don't scrimp it. You got it, Rydell. Yaz won't know what hit her. Later, kid. Graças àquela peça, a polícia demora mais pra me identificar. Vamos lá, vamos entrar nesse evento aqui, ó. Vamos lá. Opa, que isso? Meu carro tá muito brabo, velho. Olha isso, mano. O estéreo tinha me passado um setup, mano, mas eu anotei e acabei perdendo o setup que ele passou pra mim. Aí por aqui, ó. Ó o neonzeira, velho. Neon nesses carros aqui pode. Só não pode botar neon no Uno e no Gol. Rapaz, eu tô fazendo a vaquinha da webcam aqui, né? Já tem R$400 pra webcam, tô muito feliz. Porque eu tô usando webcam do celular, a qualidade é fraca. E o computador esse mês
Se tudo der certo, a gente já pega a última peça dele. Bullshit. Do I look as shook up as I feel? Let me lose them and you can tell me what happened. You really do know how to drive, huh? can I quote that on my Yelp profile? Get me home first, and then we'll talk. That's a pretty nice part of town. Surprised you got pulled over. It is, and I didn't. They ran me off the road before I knew what was happening. For what? Aside from racial profiling, nothing. Fact is, they don't want folks like us in the penthouses. Look, I'm sorry that happened, but do you have a place there? Because I can drop you off. Not yet. Just take me to my safe house. Looking at that new apartment complex they built in that old paper mill? Was looking. Ugh. I don't know. Can't thank you enough for today. Means a lot. Yeah, I'm glad I could help. And you did. By listening. I wish more people would just shut up and do that. Anyway, my place is your place. Use it wisely. Take care, Harlow. Can you believe this? The mayor's speech about the race, the cops coming down harder, It's violating the Constitution is what it is. Breaking one of those amendments thingies. Uh-huh. Which one? The right to go, like, really, really, really fast. Whatever, I failed civics. We keep outrunning the cops, it only helps with our rep. Not all rep is good rep. But if it seems to be helping the garage, I'll take it. Bora aqui, ó, vamos para o próximo evento valendo dinheiro. Vamos fazer o evento valendo dinheiro a mais. I know you like a challenge, Speedy, and I got a good one. There are some head-to-head events out there. Good chance to earn some stacks. But one mistake, and you'll lose it all. So, no pressure. Hey, what's up? What's up? That video of you throwing down with Yaz after the first qualifier. That's what's up. Seriously? Aw, you should peep my DMs. Everyone is giving you serious props for challenging her. Just don't let it go to your head, all right? Yeah, I'll try. Good. We don't want you to turn your back on this racing stuff and start doing battle rap. Beleza, vamos lá. Sem enrolação, vamos pra próxima corrida. Bora aqui, ó, vamos fazer esse evento aqui cheio de curva, do jeito que meu carro gosta. Bora lá, bora fazer a corrida aqui, ó. Nossa, o carro tá virando muito, muito. Depois eu quero fazer um teste de nível de aderência para saber o nível ideal de cada classe. Como eu tô fazendo aqui o modo campanha, eu não tô muito preocupado nessa questão de deixar o carro no nível ideal de aderência, essas coisas. Não tô muito assim, não. Eu não curti o modo online, não, cara. Eu gostei mais da campanha, customizar os carros. Achei muito paia que aqui não dá pra você pegar o carro e levar pro modo online, o carro da campanha. Mas pelo menos o carro que a gente ganha nos eventos finais, né?
a gente pode vender lá. Então dá pra gente farmar alguns carros e vender lá no modo online. Faltou ser mais customizável também online, né? Nossa, esse carro vira muito, cara. É muito bom. E o Igão, ele perdeu a Lotus, velho, fazendo a campanha. A polícia conseguiu pegar ele. Nossa, essa curva aqui eu vacilei, hein? Beleza, vamos pra casa agora, né? Bora pra casa, porque não tem mais corridas classe A mais pra gente fazer. Tess, I'm so glad I made this social account. I found this guy. He does viral video blogs called Vlogs. In this one, he's driving along the highway and he sees a sign that says road works ahead. And then he turns to the camera and says, yeah, I sure hope it does. Hey, maybe unplug the Sochmeeds and, I don't know, crazy idea. Run the garage for a while? You seen a squirrel on water skis? I've created a monster. Beleza, vamos lá. Vamos aqui para segunda-feira. Vamos fazer um evento aqui, ó. Vai dar 24 mil. Tem algum evento dando carro? Nada, né? So, you know if Jasmine has any tricks up her sleeve to beat us in the next qualifier? Maybe. We need to know more about the crew she hangs with. This Alec guy especially. Oh, I'm gonna go all mystery machine out here. Mystery machine. Yeah, okay, Speedy. Let's pretend you don't know what I'm talking about. Peace! Nossa, cara, eu achei que dava pra entrar ali, velho. Ainda bem que o meu carro tem um recurso que a polícia demora pra me localizar, né? Será que dá pra ir por aqui? Dá, ó. Caraca, velho, tô cego, hein? Bora aqui, ó. Vamos fazer essa corrida aqui, classe A+. Mas... cara, eu acho assim, quem pode testar as 10 horas da EA Play, né? Pode testar a demo. Eu farmaria uma grana, tá? Farmaria pelo menos a primeira semana. Você ganha um campeonato lá e faz igual postei o vídeo ensinando. Porque aí você não perde muito tempo, né? Tem muita coisa aqui que é encheção de linguiça, né? Eu não quis fazer igual os youtubers grandes, porque meu canal não é de need, né? É de corrida, mas não é de need, meu Deus. Fui rápido demais ali. Mas, então eu preferi trazer um conteúdo mais focado na história, sem aquele trem de, ah, vá ali, pega um carro... Pelo menos traz um exemplo, né, de cada coisa, de cada função que tem no jogo. A polícia tá passando mal aqui pra pegar meu carro, velho. Passando mal. Mano, jurando que ele ia fazer na velocidade aquela curva ali, meu Deus. Pô, esse modo aderência melhorou muito, tá? Só faltou o jogo valer 200 conto, velho. 200 conto. I ain't about to let you win this.
Cara, eu vou lá pra casa, vamos pra casa. Eu ia tirar uma foto aqui, mas, mano, o modo foto do game é muito fraco, velho. 3 anos pra fazer esse jogo, meu Deus. Watch it! So, what was Yaz like back when she first started here? Well, she didn't know much about cars, I tell you that. But I just wanted to help her out best I could. I've met her briefly, and to be perfectly honest, I don't know how you did it. When the kid first brought her here, I kept wondering if she'd actually stick around. And, well, we all know how that went. But still, seeing them build that ride together makes me think I must have did something right. Ok, grandão, a gente tem agora aqui, ó, valendo o carro, a gente precisa de nível 3 de pressão. Então, eu vou enrolar pra pegar nível 3 e a gente faz esse evento aqui. Beleza, nós estamos no nível 4 aqui de procurado, na porta da garagem. Vamos fazer esse evento aqui para ganhar o carro. Ih, é de drift! Mano, o evento é de drift, maluco! Vamos lá, né? Vamos ver se eu consigo pegar esse carro aí. Mas eu acho difícil, hein? Cara, eu não sei qual é o botão que aperta aqui pra regenerar o carro, mano. Porque o meu carro tem essa opção. Eu não sei qual que é o botão que aperta. Mas isso aqui é da câmera, né? Não é o botão da câmera. Mas eu vou descobrir ainda, porque meu carro tem a opção de regenerar. Vamos lá, meu carro tá configurado pra drift, mas eu acho que ele não vai dar conta, não. Caraca, eu apertei o botão pra ele fazer drift e ele não fez. Isso não acerta em nada. Pai, por que que acabou a sequência? Caraca, só 26 mil? Isso tudo que eu fiz? Ah, eu odeio quando ele faz isso, cara.
agora eu quero esse dinheiro. Eu quero o carro, né? Nossa, eu não quebrei nada. That shit was tight. You did your thing out there. Beleza, mano. Agora é só entrar dentro de casa e a gente pega o carro, né? Não precisa fazer mais nada, não, né? Tem um helicóptero atrás da gente ali, pra variar, né? Vamos entrar dentro da nossa casa aqui. Olha a máquina que a gente ganhou, cara. Esse é bonitão, hein? Eu vou colocar esse diferencial nele. Vou colocar esse câmbio de marcha. Embreagem. Pneu de estrada. Colocar esse freio super. Suspensão de estrada. O nitro. Acabou a grana, ó. Vou colocar esse compressor aqui. Rapaz, eu vou tirar a pressão aerodinâmica dele pra ele ficar completo, classe A+. Mano, vou colocar esse design aqui, vermelhão com preto. Beleza, vamos estrear o nosso Lancer aqui nessa corrida durante o dia aqui, valendo 12 mil. Hey kid, if you need a little extra cash before the big race, I got a Ferrari 488 that needs a good run. Sweet ride, and the cash is the cherry. Bella, bella. You speak Italian now? Fancy. Nah, we're not, he's dead. Send in the details now. Beleza, depois nós vamos nesse evento desse cara aí. Vamos logo pra corrida. Yo, you caught up on the news? They just arrested a bunch of racers. You think they'd have better things to do? Stevenson ain't gonna let it lie. Shit is only gonna get more intense in these streets. Don't worry. I can handle whatever else she's got planned. Oh, seriously? Just be careful. Not worth losing you over all this. Rydell, you won't. Got this. I trust you. Stay safe. Cara, toda vez eu bato naquela parede ali, mano. Toda vez. Vamos testar aqui o Lancer aqui, rapaz. Não sei não, hein. Bora, bora. Nossa, quase que eu bato ali, velho. Cara, o trânsito aqui, você tem que ter muita atenção no trânsito. Que carro é esse aí, velho? Ah, é o... É a Urus.
Nossa! Let you win this. 270. Esse carro aqui bate a velocidade boa, né? Só que tem que botar o... Tem que botar mais peça de motor. Fala pra mim que tá acabando a corrida. Eu acho que a gente já correu essa corrida aqui, hein? Tem corrida repetida, hein? É por isso que não compensa trazer todas. Vamos pra nossa casa. Vamos pra nossa casa. Eu tenho que ver quanto de dinheiro eu tenho que ter pra fazer a inscrição do evento de sábado, né? Porque aí eu vou ter que fazer mais de uma corrida. So, I never finished that story. So, I was speeding, right? And whoop whoop, cop car shows up and he's screaming on the speaker thingy, "Stop the car, ma'am!" But between my sweet muffler and the music and the helicopter, it's impossible for me to hear him, right? Then I roll down my window and start shouting while driving one-handed. It wasn't me! Was though. You sure I need to hear this? And that's the last time I ever drove. Hey, can you take me to Ricky's Ribs? My order's ready. I'm a test. Bora lá, bora lá. Eu já troquei o carro, né? Pegar o carro principal para não dar problema. A gente tem um evento aqui que tem que ter o hit nível 3 para ganhar 16 mil. Mas nós temos outros eventos aqui que a gente pode participar. A menina quer que eu faça uma entrega de carro valendo 10 mil. Ah, quem sabe a gente faz depois essa entrega aí. Vamos fazer primeiro a corrida ali, né? A polícia tá na cola, eu tô no nível 1. Eu peguei esse carro aqui porque ele tem kit pra se livrar da polícia. Bora entrar aqui, ó, nessa corrida aqui valendo... Vai dar uns 14 mil, né? Ah, eu vou com esse carro aqui, velho. Bora, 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 bora. Ó, essa pista aqui foi uma das corridas do sábado, né? Para pegar aquela Land Rover. I am not gonna lose to you. HG, Gustavo, Vini, muito obrigado aí por me ajudar a comprar a webcam, tá? Tamo junto. Até final do mês eu tô com a webcam nova aí, velho. Tô usando a webcam do celular e a qualidade não é tão boa. Thaís, esse carro aqui é apelão demais, velho. Como é que pega um carro desse aqui? O modo online ele é bom também, né? Classe A+. É uma pena que os carros da campanha não dá pra você levar pro modo online, cara. Tem uns bagulho aqui que não faz sentido nenhum. Testing for
Beleza, vamos pra casa, gente, porque olha só. Olha o helicóptero ali, ó. Na minha cola. Corre que é briga. Ah, pode entrar daqui? Did you know there's more bacteria on a steering wheel than on a toilet seat? Don't you got somewhere else to be? Because I got work to do. In this environment, information like that is a public service. You should get some wet wipes up in here. Beleza, vamos aqui, ó. Quinta-feira, beleza. Vamos fazer esse evento aqui porque a gente já tem a grana da inscrição, o carro já tá top, né? Some more details on Alec. He's not a very good guy. Tell me something I don't know. First, though, I have a big mid-season cliffhanger. Turns out, he used to race. Was really good. Won a few events under the name Lil A. Well, Yaz never mentioned that. Go figure. But Lil gave it all up 10 years ago tonight. Hold on, hold on. 10 years ago? How old is he? It gets wilder. He quit after he took on the Lakeshore Champ in one big race. Risked it all, lost it all, and never raced again. Guess who the champ was? Guess! Rydell! Wait, seriously? Nah, can you imagine? Alec is actually Rydell's arch nemesis, sitting in his lair, plotting from the beginning. Taz! Jeez. He's just some low-life ex-racer who never really made it pay, and now he's into some shady shit. Lil A, you are so gullible. Peace. Vamos entrar aqui nesse evento aqui, gente. 12 mil. Vamos pegar esse carro aqui, ó. Eu tenho a impressão que no Série S tem Ray Tracing, cara. No meio da corrida, porque tem muito reflexo essa água do chão. Será que tem mesmo? Acho que é impressão minha. Mas eu vejo muito reflexo na água. O jogo é muito leve, cara. Esse jogo aqui é 30 GB, né? É um jogo muito leve. Cara, eu tô indo pra onde? Esse Corvette aí tá bonito, viu? Caraca, como é que eu não ganhei o nitro nessa curva? Esse game ele me lembra, o mapa me lembra muito o Hit, velho. É muito Hit, né? Eu acho que a diferença dele pro Hit é os efeitos de ray tracing, esses efeitos cartunescos, né? Que ninguém gostou. Parece, pelo que eu vi, ninguém gostou disso, velho. Vamos pra casa, né? Eu espero que o próximo evento vai pedir nível de Hit, né? Eu vou ter que dar um jeito de pegar um Hit à noite pra buscar o carro. So Alec and those kids from the Heights ain't doing things the right way, huh? Big surprise. I know, right? Getting kind of fun now. Wonder if Alec wears an eye patch. I'm serious. Do I not sound serious? Eye patches are hardcore. Tess, I mean it.
Keep the kid out of it. I already lost Yas. I don't want to lose anybody else. Aw, Mr. Wright. Did we just have a moment? Beleza, vamos logo aqui pra quinta-feira, valendo um carro. Cadê? Ah, já podemos participar do evento valendo o carro. Hey! I'm sorry. Okay. What for? He was looking so cute and needy, just sitting there. Who? Wait, who was? Rydell? Wait. Did you get him a puppy? Worse. I made him a Reddit profile. What have you done? Ela fez alguma coisa, né? Que ela tá pedindo desculpa aí, mas eu não consegui entender o que que é. Ok, grandão, vamos pegar esse carro aqui e vazar fora. Ah, vou com esse aqui, ó. Esse Aston Martin aí e vazar. Toma. Jogar com um câmbio manual nesse jogo é daorinha. Queria dar uma porrada na polícia, mas eu acho que não ganha nada, né? Deu nitro, acabou. Última volta, bora. You are not about to take my money. Vamos, vamos, vamos. Opa, quase que eu bato. Pá, encostei no posto ali, não ganhei nitro. Beleza, reta final. Hey, hey, hey! It's your favorite manager. My only manager. Still plays. Got a car for you. What's the deal this time? Couple of kids took their dad's car out for a spin. Only problem is, dun dun dun, they didn't tell daddy. So we're now taking it back. For them. Exactly. 10 mil pra pegar um carro, cara. Eu não vou porque eu não tô precisando, mas depois a gente vai. You know what, kid? Running the numbers this week, we're making some serious profit. The more the mayor talks about racing, the more the city wants to race again. And the more the word gets out about the garage. New clients have been calling all week. Also, you hear that?
Me neither. No tests. I might actually get some work done for a change. Vamos lá, agora é sexta, o evento de sexta, beleza. Tem alguma... esse aqui não vai valer carro, não vai valer nada, né? Vamos fazer aqui então, ó. You set us up nicely for the qualifier. Was there ever any doubt? Well, keep this up, my little gearhead, and the grand is as good as ours. Ours? Huh. You know the secret to your success is me. Ok, olha... essa corrida aqui nós já fez. É por isso que eu acho estranho a gente ficar fazendo sempre as mesmas corridas, né? Bora lá. Ele vira muito, cara. Grudado, ó. Grudado. I can handle these guys. Can you? Sai daí, polícia. Será quando que sai o próximo update da EA? Eu acho que eles vão deixar lá pro ano que vem, talvez, né? Porque tá na época das séries. You are not about to take my money. Essa transmissão que eu coloquei nesse carro é muito boa, dá pra reduzir as marchas rapidão. Esse detalhe do pneu é muito bonito, né? Bora embora pra casa, gente. Vamos fazer o evento da noite e o evento de sábado. Quer falar nada? Beleza, então, hein. Vamos lá. Sexta-feira à noite valendo um carro. Heading out. Where you been? Haven't seen you in the garage lately. I'm making moves, Speedy. Finding those doors to open for you. Oh, yeah? What kind of doors? The kind of doors that win you races. You know, I'm a fan of those doors. I bet. I'll see you soon. Beleza, vamos fazer aqui esse evento valendo o carro. Eu vou com esse carro aqui, cara. Let's go!
Bora, minha filha. Acorda. Meu carro, eu vi que ele consegue chegar nos 300, né? Pô, corrida à noite é tenso, cara. Not long till I pass you. O Corvette, ele só tá soltando nitro. Eu vou segurar o nitro até eles encostar. Caraca, eu dei uma espiadinha no chat. Ah, velho, eu vou ganhar um RX-8. Aí é top, eu gosto dele, cara. Só me faz lembrar do Underground 2. Nossa, eu só andava com ele. Lá dá pra pôr um body kit no RX-8, que ele fica monstro demais, cara. Pô, a galera da JDM sabe fazer carro, né, mano? Try it free for 1001 nights. We're certain you'll have the best sleep of your life. All right, what's good, Labbers? Tonight, I'm talking about gaslighting. It needs to stop. These racers are being treated like hardened criminals. Most are just young people looking for a way to express themselves in a city that's continually marginalizing them. I'll ask you, do they represent a danger to the community, or are you sane? That's for you to decide. What isn't in doubt is the excessive focus on these underground races from the LPD. Cops on some power trip running racers off the road. Is it necessary? Speak the truth, Lake Lab. Have a good race out there. Can't ask for more than that. And I'm not sure where Tess is at. Okay? If you see her, you tell her to get back here and put that storeroom back to the old system. She messed it all up and now I can't find shit. Just her takeout boxes. Agora é a corrida do sábado. Vamos lá fazer ela, né? Cadê? É aqui, ó. Vamos lá. Hey, I just wanted to say I know it might feel like you're on your own behind the wheel. You're not. I got your back. Now let's show the lake this crew won't back down from a fight. Thanks, Rydell. And even if we lose, you know we always have each other. The garage is your home. I know. And the possums. Don't forget the possum. Eu já postei o vídeo, né, de como ganhar uma grana aqui para o próximo evento. A gente fazer dessa forma aqui, sem perder tempo e bem competitivo. Ué, não vai ter cutscene não? Esse aqui não tem não? Caraca, hein, Nid. Vamos lá, vamos correr aqui, ó. Esse carro aqui, ó, esqueça tudo. Eu queria ter uma grana pra não, tipo assim, equipar o GTR, beleza. Mas sei lá, a gente pegar outro carro também, né? Ter mais de uma opção de carro classe... Agora é S, né?
Depois que nós terminar aqui, ela vai liberar a S. Ó, o Lucas tá falando que o Honda S2000 anda mais que esse carro aqui, classe A. Ah, o S2000 é um dos mais rápidos. Eu vi um gringo falando que o S2000 é um dos mais rápidos que tem. Não, polícia, sai fora. Vamos lá, vamos lá. You'll be first, won't last. Bora. Olha que bonito, cara. LPD really want to shut this race down. Esse Ford que a gente vai ganhar agora aqui, ele deve ser bom. Eu acho que eu vou fazer ele pra drift, tá? Vou fazer ele pra drift. Quando tiver algum evento, né? A gente já tem um carro preparado pra isso. Que nem esse carro aqui é... Esse carro no modo drift é quase impossível ele fazer drift. Cara, é muito engraçado quando a polícia quebra, aí a sirene dela dá um bug, sei lá. Câmbio manual nesse jogo aqui é vida, cara. Mano, a polícia ia me tirar do cheque ali, velho. Cara, eu fiquei na dúvida pra onde eu vou. Bora. A polícia. Nossa, essa curva foi muito boa para me ganhar só isso. Yeah.
Quase que eu fui com a polícia, velho. E aquela, aquele túnel, né? Eita lasqueira, bora. Nossa, mano. Tirar o pé aqui, velho. Senão vou capotar o carro. Stupid drama, that's what's up. My post of you and Yaz beefing is blowing up. I am pulling in likes, I am pulling in subs, I am pulling in stats. Betting on me? Well, not just you. I'll never bet on just one horse. Hold up, you betting against me? Oh, don't get all sensitive, Speedy. I know you got what it takes to win this whole thing. But what's the harm in throwing down on some other racers? If you win, we make money. If you lose, we still make money, huh? You got me? Yeah, I got you. But who's really running these books? Oh, I like the way you think. That Alec guy who set up the race? Same guy taking the bets. Which means he'll do anything to come out on top. What are we gonna do about that? Like I told Rydell, I'm here to win. Ooh, I felt that. Good. This is good. I got some ideas on how we can get some more of that, so get yourself an Italian beef and focus up. I'll hit you up later. Speedy smashed it! Wasn't even close. That's how we do. Nothing like crossing the line in first. Counting the money after ain't bad either. That too. I'm glad Yaz bowed out on this one. This whole revenge thing, I don't know. Not what racing's about. At least it shouldn't be. I hear ya. I mean, I don't agree, but I hear ya.